emoção extra. Linda! Thank you.
Senhorita, foi feliz que as crianças lançaram em outubro do ano passado, certo? Sim! O nome é... E também é justamente de um estilo mais pop latino que vocês gostam, não é mesmo? Olha aí, graças ao amor de todos vocês, os meninos conseguiram atingir 22 milhões. Olha, o Loa então espera que vocês continuem alimentando os meninos com essa meta. Olha, o Barão disse que depois do, da turnê dos meninos aqui no ano passado no Brasil, eles conseguiram realizar esse álbum da nossa música. Vocês são demais! O senhorita, a senhorita no coração de cada um dos meninos, né? Então, ele deseja muito que seja uma boa lembrança, promessa